educar, informar, evangelizar, cultura, arte, meio ambiente, responsabilidade e dinamismo. Em programas diários e em transmissões ao vivo. Há 10 anos assumimos esta missão. Oferecer uma programação completa, conectada com o divino, e valorizando a família. Assim é a TV Nazaré. 10 anos. Integrando a Amazônia. Assim está a vida.